17480, Torre. Siga, muito boa tarde, 17480. Boa tarde, já está pronto? Pronto, decolagem. Autorizado alinhar e decolar, pista 28 direita, vento 330 graus, 8 nós. Alinha e decola, pista 28 direita, interseção Oscar, o 7480. Gol 7480, chama o controle 120.45. 2045, grato, uma boa tarde. Guarulhos, Tower Paraguaya, 1305. Paraguay 1305, good afternoon, clear to land, runway 28 left, wind 330 degrees, 8 knots. Clear to land, 1028 left, Paraguaya 1305.
Tower, good afternoon. Streamback 222, runway 28 left. Streamback 222, good afternoon. Stand by for landing clearance. Ultimate setting 1016. Streamback 222. Torre Tan 3512, ponto espera November, está pronto. 3512, boa tarde, ali mantém pista 28 direita. Mantém 28 direita, tá 3512. É confirmando, é 3594, né? Perdão, 3594, ali mantém 28 direita, via November. Paraguay 1305 via bucket via Golf and hold short of 28 right. Via Golf, hold short 28 right, Paraguay 1305. Greenbug 222, clear to land runway 28 left, wind 360 degrees, 5 knots. Clear to land 28 left, Greenbug 222. 3594 autorizada, decolagem 28 direita, vento 310 graus, 4 mais. Teve decolagem 28 direita, via November, 3594. É, desconsidera, mantém a posição, tem um pesado na curta final. Desconsidera, mantém a posição, TAM 3594, sob a pista 28 direita. Doi ao TAM cargo 9828, na uniforme, pronta coordenação. A gente está aguardando a autorização do pessoal de solo para cruzamento aqui. Precisa da sua autorização também? É, a gente coordena aqui entre a gente. E assim que for possível, já vai cruzar, já vai aguardar além desse, na curta final, mais um pouso. Ah, ok, então. Obrigado. Estou na sua escuta aqui, qualquer coisa, o 9822. Poxa. Tá, 3594, agora sim autorizado. Decolagem pista 28 direita, vento 320 graus, 0 menos. Iniciando decolagem 28 direita, tá 3594 via November. Tower, good afternoon, Avianca 185, ILS 28 left approach. Avianca 185, good afternoon, stand by for landing clearance, último descendo 1016. 1016, stand by, Avianca 185. Greenbug 222, vacate on golf and hold short of 28 right. Vacate golf, hold short 28 right, Springback 222. Paraguay 1305, cross runway 28 right, after crossing call ground 126, decimal 9, good day. Clear to cross and after 126, Niner, Paraguay 1305. 3594, chamo o controle, 120, decimal 45, bom voo. 2045, obrigado, bom dia. Hotel 3594. Springbok 222, via Golf Cross, runway 28 right, after crossing call ground, 126, decimal 9. Via Golf Cross 28 right, once crossing 1269, Springbok 222. Avianca 185, clear to land, runway 28 left, wind 350 degrees, 6 knots. Clear to land 28 left, Avianca 185.
Azul 5031, boa tarde, está pronto? Boa, o 5031 pronto. 5031, autorizado a linha de decolar, pista 28 direita, vento 310 graus, 8 nós. Autorizado a decolar da 28 direita e azul 5031. Avianca 185, vacate on the Gulf and hold short of 28 right. Vacate right on Gulf and hold short of 28 right, Avianca 185. 9828, só para coordenar, já foi autorizado o seu cruzamento para acionar na, quando na Bravo Bravo, ok? Muito obrigado, Bravo. Me informa, está confirmando, informa antes para iniciar, para a gente confirmar com o pessoal do som. Muito obrigado. Sua terra semana 5031 autorizado a colagem. Dá 28 direita. O azul 5031 afirmativo. Autorizado a decolagem. Pista 28 direita. Iniciado. Bom, 696, a linha mantém. Pista 28 direita após o azul. Linha mantém 28 direita após o azul. Gol no 696. Avianca 185, cross runway 28 right, after crossing call ground, 126 decimal 9. Cross runway 28 right at Gulf, after crossing round 126.9, Avianca 185, thank you. Azul 5031, chama controle, 120 decimal 45, bom voo. Eu tenho cargo 9828, livrou aqui na Bravo Bravo. Recente. A 9828, quando autorizado, vai dar partida nos motores, ok? Gente, vocês vão chegar ainda um pouco mais à frente, porque ainda está na área de segurança da 28 esquerda, e aí vai ser coordenado aqui o consolo no momento da partida. Ok, muito obrigado. Zona 696, autorizada a decolagem, pista 28 direita, vento 330 graus, 069. Livre decolagem, 28 direita, gol no 696. 4706, boa tarde, após o gol ali, mantém pista 28 direita. Boa tarde, após o gol, linha mantém 28 direito até 4706. Tá cargo 9828, Torre. Prossiga 9818. Na hora de acionar motores, vocês precisam da potência? Não, negativo.
Guadalupe Tower. Good afternoon, Lantilla 406 with you. On ILS Yankee Approach 28 left. Lantilla 406, good afternoon, clear to land runway 28 left. Wind 340 degrees, 4 knots, ultimate ascending 1016. Unit 1016, clear to land runway 28, Lantilla 406. Gol na 696, chama o controle 120, decimal 45, bom voo. Controle 2045, 690. 4706, autorizada a decolagem, pista 28 direita, vento 350 graus, 8 nós. Pra decolagem 28 direita, tá 4706. SANS 439, good afternoon, line up and wait from 8 right. Good afternoon, Air France 439, we line up and wait runway 28 right. Air France 439, confirm the first level worker too. I agree to flight level 310, but comply with the SID instructions, okay? Copy 310, and we comply with the SID restriction at France 439. Chicago 9828. That's all. Chicago 9828, Torre. Prossiga 9828. Já foi coordenada aqui, fica agora a cargo de vocês aí, coordenação com o pessoal do trator para mecânico para o acionamento, que pela gente já está livre. Ok, já estamos dando partida dos motores aqui, o 9828, obrigado. 4706, chama o controle 120, decimal 45, bom voo. 2045, está 4706, boa. É France 439, clear to take off runway 28 right, wind 340 degrees, 10 knots. É France 439, Dallas. É clear to take off 28 right, France 439. Então 9206, Torre. Escuta, 9206. Pediram pra informar que vai passar uma viatura aí ao seu lado. Confirme aí, professor. Confirme pro 9206. Sente, aguarde. France 439, departure control now 120.45, have a good flight. 120.45, France 439, goodbye. Until 406 via Gulf Cross runway 28 right after crossing call ground 126.9. Marked by a Gulf and clear to cross runway 28 right and contact ground 126.9, Lanchile 406, thank you. Torre Otan Cargo 9828, está pronto para o táxi e cruzamento da 28 Romeu. Só que sente atento aí as viaturas cruzando a sua frente, cruza a 28 direita na minha escuta.
Ok, atento à viatura e autorizado cruzamento da 28 direito na sua escuta, Tancargo 9828 pesado. O Tancargo 9828 vai cruzar então a 28 direita, ingressar na Alfa e seguir até o Quebec. Ok, 28 direita, Alfa e Quebec. E mantém sua escuta ou passa pro solo? Pode manter minha escuta. Cliente, não se escuta. O Tancargo 9828. Aurora, Doutor, 8147 pesado, 28 da esquerda, não se escuta. Então, 8147, boa tarde, pouso autorizado, pista 28 esquerda, vento 330 graus, 8 nós, ajuste no 0 no 6. Ajuste no 0 no 6, 28 da esquerda, 8147. Azul 2749, torre. Prossiga para o azul 2749. Boa tarde, ali mantém, pista 28 direita. Boa tarde, ali mantém, 28 direita, azul 2749. Tancargo 9828, livrou a pista, vai ingressar na Alfa, na sua escuta. Ok, sente. Azul 2749, autorizada a decolagem pista 28 direita, vento 340 graus, 1 ou 2 nós. Autorizada a decolagem da pista 28 direita, azul 2749. Então 9206, boa tarde, Alim mantém pista 28 direita. 9206, muito boa tarde, Alim mantém 28 direita. Então, estou no 47, libera na Golf, mantém antes da barra de parada da 28 direita. Que vai liberar na Golf, mantém na barra de parada, 8 no 47 pesado. Então, Guarulhos, boa tarde, Gono 648, estabilizado em LS Yankee 28 esquerda. Gono 648, boa tarde, pouso autorizado, pista 28 esquerda, vento 330 graus, 1 no 2 nós, ajuste no 0 no 6. Livre pouso, 28 esquerda, com ajuste no 0 no 6, gol 1 no 648. Azul 2749, chama o controle, 120, decimal 45, bombom. 2045, bom trabalho, azul 2749. Então, 9206, autorizada a decolagem pista 28 direita, vento 350 graus, 10 mais. Ok, inicia agora 9206 da 28 da direita. Pessoal para modulado, confirmando se autorizada a decolagem pista 28 direita. Iniciando da 9206. Torre o Tancargo 9828, próxima ponte espera da 28, pronto. Tancargo 9828, alinha mantém pista 28 direito. Alinha mantém 28 direito, só confirmou o controle de saída após a decolagem? 120, decimal 45. Ok, 2045, autorizado alinhar e manter pista 28 direita, Tancargo 9828, pesado.
Tá, 8147, cruza 28 direita, após chamo solo, 126, decimal 9, boa tarde. Cruza pista após 269, tá, 8147, pesado. Tá, 9206, chamo controle, 120, decimal 45, bom voo. 2045, obrigado, bom trabalho. Torre Papadango, Vitor Quilo Alfa, tá na Unifase, 28 esquerda. Vitor Quilo Alfa, boa tarde, mantém posição. Boa tarde, mantém. Tá, cargo 9828 autorizada, decolagem pista 28 direita, vento 340 graus, 8 nós. Autorizada, decolagem pista 28 direita, tá, cargo 9828 pesado. Vitor Quilo Alfa, cruza 28 esquerda, ingressa na Bravo Bravo e mantém antes da barra de parada da 28 direita. O Vitor Quilo Alfa vai cruzar 28 esquerda, ingressa na Bravo, mantém antes da barra para 28 direita, enquanto ele pular a partir dela. Ok, sente. Zona 648, libera na Golf e mantém antes da barra de parada da 28 direita. Libera Golf e mantém antes da barra de parada, gol no 648. Charlie McKenzie, estabilizado. Charlie McKenzie, boa tarde, aguarde pista livre, ajuste no 096. No 06, aguarde a pista livre. Charlie Mike India, pouso autorizado, pista 28 esquerda, vento 310 graus, 12 mais. Eu pouso autorizado, Charlie Mike. Dono 648, cruza 28 direita, após chamo solo, 126, decimal 9, boa tarde. Livre cruzamento 28 direita, após 269, boa tarde, dono 648. Tancargo 9828, controle 120, decimal 45, bom voo. 2045, obrigado, bom dia.